Hoje teremos um relato apavorante, aonde o nosso escrito acabou passando por um baita sufoco com uma lupina ardilosa. Bora pro relato, galerinha! O relato de hoje foi enviado pelo meu inscrito Messias Dalmo. Vamos ao relato? Olá, JRP, boa noite! O relato que eu vou contar para vocês, seus inscritos, agora. Aconteceu comigo no ano de 2006, no interior do Mato Grosso. JRP, na época do relato, eu morava num sítio que definitivamente era no meio do nada. Próximo à minha casa, tinha uma cabana abandonada e uma moça passou a morar ali. Eu sempre via essa moça caminhando até a beira do rio para pegar água ou tomar banho. E vou ser muito sincero com vocês, seus inscritos, que eu nunca vi uma mulher tão linda. Era branca como a neve. Tinha longos cabelos negros, olhos azuis. Era uma boneca. Eu fiquei encantado quando a vi. Num certo dia, ela veio conversar comigo. Eu estava pescando ali na beira do rio. Então ela se aproximou de mim e disse: "Meu nome é Elda, e o seu?" Eu respondi para ela: "Meu nome é Messias." Então ela falou: "Messias, eu sou sua vizinha. Prazer em conhecê-lo." Eu disse a ela: "Você está morando na cabana que está abandonada?" E ela disse: "Sim, eu ando por aí como uma nômade. Não tenho residência fixa. Eu vi a cabana ali, percebi que ela estava abandonada e eu resolvi ficar uns dias nela." Ouvindo ela dizer isso, eu então falei: "E você pretende ficar muito tempo por aqui?" Ela então respondeu: "Talvez. Se eu achar algo que me agrade por aqui, eu pretendo ficar sim. Ficarei por um tempo indeterminado." E dizendo isso, ela se aproximou de mim, me deu um beijo no rosto e disse: "Até mais tarde, bebê." Eu fiquei estarrecido. Como uma mulher poderia ser tão atraente? Eu não esperava aquele beijo no rosto, até assustei. Elda tinha a cara de quem tinha uns 20 anos de idade. Eu estava com 30 anos de idade. E depois desse dia, eu e Elda nos tornamos amigos. Ela sempre tentava me seduzir, mas eu tinha um pouco de receio com ela, porque minha falecida mãe sempre me disse que tudo que é muito bonito aos olhos guarda algo tenebroso. Eu estava sentindo muitas saudades da minha mãe, pois ela sempre me fez companhia ali naquele local. Sempre que possível, eu ia à cidade, frequentava os forrós, saía com as mulheres, mas eu nunca tive vontade de me casar com ninguém. Uma certa noite, por volta de 9 horas da noite, eu já estava deitado quando escutei um uivo tenebroso. Senti meu corpo estremecer por inteiro. Levantei, espiei na janela da sala, espiei no vitrô da cozinha, mas eu não vi nada. Achei estranho e resolvi ficar em alerta. Deitei novamente e então dormi. No dia seguinte, quando Elda veio me ver pela manhã e tomar café comigo, perguntei a ela se ela tinha ouvido algum barulho estranho na madrugada, mas ela me disse que não. Segundo ela, não ouviu nada. Eu achei aquilo estranho, porque eu tive a impressão que o som vinha próximo da cabana. Fiquei pensativo, porém calado. Então, num certo dia, Elda me disse que estava no período fértil e que queria casar lá comigo. Assim, na maior cara de pau. Eu disse a ela que isso era estranho, porque ninguém usava a palavra casalar. Elda começou a rir e arrancou toda a sua roupa, ficando nua. Que corpo aquela mulher tinha! Eu fiquei excitado na hora. Mas eu disse a ela que eu só faria sexo com ela se fosse com preservativo. E então ela pegou a roupa dela e me disse que com preservativo ela não queria.
me chamou de frouxo e disse que ela iria embora para a cabana porque comigo ela não iria ficar. Eu fiquei calado, pois achei melhor mesmo deixar ela ir embora. Ela podia pensar o que quisesse de mim, mas eu não era burro para fazer sexo com uma desconhecida sem camisinha. Além de eu poder adquirir uma DST, ela podia engravidar. E eu não queria filhos naquele momento. Pretendia um dia ter filhos sim, mas eu ia me casar. Tudo bonitinho, né, GRP? Para que eu realmente fosse um pai presente na vida daquele filho ou daquela filha. Afinal, isso é uma responsabilidade muito grande. Elda ficou uma semana sem aparecer na minha casa. E durante essa semana, durante as madrugadas, eu sempre ouvia coisas estranhíssimas na mata. Eram barulhos tenebrosos. Passei a ficar atento e com o pé atrás com tudo, porque nunca antes esses barulhos estranhos eram se ouvidos naquele lugar. Esses barulhos tenebrosos passaram a acontecer depois que a Elda chegou. Uma certa tardinha, eu avistei Elda na beira do rio. Notei que ela estava com vários arranhões nas costas. Afinal, ela estava tomando banho no rio de top. Era algo bizarro aqueles arranhões, extremamente profundos. Então, Elda saiu da água e eu que estava sentado na beira do rio, notei que ela começou a caminhar até próximo de mim. Então, ela me disse, desculpe pela minha atitude no outro dia. Eu não deveria ter agido daquela maneira. Eu estava tomada pelo desejo da carne. Eu disse a ela que estava tudo bem. Então, ela resolveu ir embora. Resolvi segui-la ao longe, pois algo me dizia que tinha alguma coisa de errado com ela. Quando ela entrou na cabana, eu esperei um pouco até escurecer. E então resolvi espiar na janela da cabana. Lá dentro da cabana, eu vi velas acesas. Vi também Elda parada, sentada, nua, de frente para um altar, onde tinha várias imagens satânicas. Eu achei aquilo tenebroso. Na hora eu pensei que com certeza a Elda fazia parte de alguma seita demoníaca. E comecei a ficar nervoso. Uma parte de mim dizia, vai embora. E a outra parte dizia, fica aí e veja tudo. Se você ficar, você vai descobrir a verdade. Eu fiquei ali na espreita. E não demorou muito. Elda deitou-se no chão. E começou a se contorcer. Fiquei estarrecido, GRP, e foi aí que a Elda me viu ali na janela. E a face dela estava toda torta, como se estivesse se deformando. E ela começou a gritar. Oh, mano maldito, não prestou para me dar um filho. Eu ia matar você de qualquer maneira. E de hoje você não escapa. Vou livrar o mundo de um encosto como você. Eu fui vendo o corpo dela ficar peludo e ela gritar feito louca de dor. Então, GRP, eu saí correndo para minha casa. Fui procurar minha arma e quando achei minha arma, resolvi recarregá-la. E pensei sim em voltar na cabana para atirar na Elda, porque para mim ela era um demônio. Só que quando eu estava caminhando para a porta, eu coloquei a mão na maçaneta e ouvi 3 socos na porta. Eu gelei por inteiro. Além da fechadura, minha porta tinha trancas. Então eu fechei essas trancas lentamente e perguntei, quem é? Foi aí que algo caminhou pesado para a janela. E para minha sorte tinha grades. Eu abri a cortina da janela e quase tive um infarto com o que eu vi ali. Um ser de mais de 2 metros de altura, com pelos brancos, olhos amarelos, garras afiadíssimas, seios fartos, cintura acentuada. A face era uma mistura de mulher cadela. Um ser demoníaco, com dentes que não cabiam na boca. Aquilo colocou as garras
por entre as grades, arranhando o vidro de cima e embaixo, olhando para mim com um sorriso sarcástico no rosto. Depois de arranhar o vidro, ela socou o vidro que se espatifou no chão, colocando o focinho entre as grades e deu um uivo pavoroso, JP. Eu, no susto, caí no chão e ela começou a forçar a grade fortemente. Eu respirei fundo, peguei a arma que tinha caído no chão, me aproximei da janela e atirei na desgraçada, um tiro atrás do outro, acertando o peito da demônia, que saiu correndo feito louca, sentindo a mata urrando de dor. Eu tentava respirar porque eu senti uma baita falta de ar. Então pensei em voltar na cabana, mas aí eu decidi esperar amanhecer o dia. Quando o dia amanheceu, eu fui até a cabana armado. E lá encontrei muitos ossos de RP. Mas muitos ossos mesmo, debaixo de uma cama feita de cipó. Embaixo dessa cama e da montanha de ossos, tinha um buraco. Me arrepiei dos pés à cabeça. Para mim, aquela mulher era uma diaba, uma feiticeira. Então voltei em casa, peguei álcool, um isqueiro e taquei fogo naquela cabana. Como as árvores estavam distantes, não ia ter perigo de pegar fogo na mata. Eu analisei tudo para ter certeza que eu não iria fazer besteira com a natureza. Fiquei ali sentado debaixo de uma árvore, um pouco ao longe, vendo o fogaréu consumir a cabana. E de repente, um estrondo foi dado e uma fumaça vermelha saiu em meio à fumaça preta e um cheiro de enxofre empesteou o ar. Peguei minha medalha de São Bento e fiz uma oração pedindo proteção. Só depois eu fui embora para minha casa. Naquela noite eu tive muitos pesadelos com a tal da Elda. Em todos os pesadelos que eu passei a ter com ela, ela se aproximava da minha cama, me seduzia, me abraçava e quando eu olhava para ela, ela estava com a face transmutada, como aquela coisa que eu vi naquela noite. Ah, JRP, não tinha um só dia que eu não tivesse um pesadelo com essa diaba. Foi aí que eu resolvi ir na cidade, procurei ajuda de um benzedor, que me explicou todo o mistério, me contando que o que tinha me atacado era uma fêmea de um lobisomem e que ela queria ter um filho comigo. E quando ela engravidasse, ela me mataria, pois eu já não teria serventia para mais nada. Como eu a rejeitei, ela estava planejando se vingar de mim. E como eu fui espiar e vi ela durante a transformação, ela resolveu adiantar o plano maligno dela. E perguntei ao benzedor se ela tinha morrido com a chuva de balas que eu dei nela. Ele me disse que ela não tinha morrido não, mas estava muito fraca e estava bem longe dali. Eu fiquei boquiaberto e o benzedor falou para mim que eu tinha que mudar para a cidade, pois ali onde eu estava era um lugar de extremo perigo, pois além dessa fêmea de lobisomem, ali tinha muitos mais como ela. E foi aí, JP, que eu não pensei duas vezes e vendi meu sítio. Demorei, mas vendi. A pessoa que comprou tinha muito dinheiro, murou todo o sítio. E como eu sei que o sítio foi totalmente murado? Porque eu vendi para um amigo meu, cheio da grana. E eu sempre vou fazer uma visita para ele lá no sítio. Ele sabe do fato que aconteceu comigo. Ele não fica ali durante a semana, não. Só vai nos finais de semana. E quando você tem dinheiro, dá para se ter segurança, né? Ali agora tem câmeras, alarmes, sensores, coisas que um pobre como eu não iria conseguir comprar. Eu não me arrependo de ter vendido o sítio, não. Ele me pagou um preço mais que justo. Eu nunca esqueci daquela experiência que eu tive. Aquilo me marcou profundamente. Depois dos banhos de erva que o benzedor me indicou, não tive mais pesadelos com a diaba, graças a Deus. É, JRP, minha falecida mãe tinha toda a razão, viu?
com as desconfianças dela com quem era muito lindo ou linda demais. Ela sempre dizia que por trás de algo extremamente lindo existia maldade. Todos temos o lado bom e o lado ruim. E todo cuidado com esses seres de pelos ainda é pouco. Agradeço a você por narrar meu relato, conversar comigo, me dar atenção. Foi um prazer imenso te conhecer na webcam. Abraços para os seus inscritos e inscritas maravilhosos. Abraços para você e para os seus familiares. Fiquem com Deus. Messias Dalmo. Bom, galera das trevas, essa foi a nossa história de hoje. Sinistras, sinistrengues, sinistras. Agradeço ao meu inscrito Messias Dalmo, que muito gentilmente me enviou seu relato. A você, meu amigo querido, um resto de treva, beijos. Peço a vocês que compartilhem o link da loja virtual do Eu Vou Seus Mistérios da Escuridão. Se possível, faça uma visita à nossa loja, compre os nossos produtos, que são produtos de excelente qualidade, com preços e planos de pagamento acessíveis ao bolso de vocês. Agora vamos ao Restreva Salve de hoje, que primeiramente vai para os membros do canal. Ivete Fagundes, Carvalho News, bora dar uma força no canal do meu amigo Carvalho News. RG Renil, Luciana Arruda, Samara Diamonde, Marcos Souza, Luz e Gratidão. Bora dar uma força no canal da minha amiga Lu, Luz e Gratidão, pessoal. E Rádio Carvalho News, acessem o site da Rádio Carvalho News, www.radiocarvalhonews.com.br. Essa rádio eu não só ouço, como recomendo com certeza. Salve também para Rosemary, Maria Bezerra Santana, Maju Domingos, Yasmin Mendonça, Maria Aparecida, Ulisses Vieira de Melo, Maria do Socorro Silva, Carlos Alves, Angélica Pedroso, Josiane Ribeiro, Cássia Marina, Josué de Souza Pereira, Sandra Regina de Oliveira, Marcos Rodrigues, Sérgio Tadeu, Gleison Rodrigues, Messias Messias, Tânia Lopes, Adriana Batista, Letícia Goulart, Alex Pinheiro, Nilce do Lago, Paula Silva Silva, Natasha Lins, Noemi Pastoriza, Solene de Oliveira, Doutora Jane Lima, Flaviana Braga, Evaldo Ribas, Luane Venâncio, Jorge Minas, Shirley Zafalo, Esther Lisiane, Marilus da Silva Nogueira, Eliette Soares, Simone Lima, Cláudia Silva, Carlinha Diva da Jacu, Daila Cristina, Letícia Carvalho, Florinda Nascimento, Ailton Caminho, Arlan Silva, Mara Magali, Brenda Lilian Correia, Muito Irada, Luísio Júnior, Santo Cris, Eliana Misael, Beto Fuga, Wagner Conceição, Rita Carolina, Cláudia Motori, suas lindas filhas, Ney e Rafa, Carinho Estreninha, Cristiane Neves, sua linda filha, Yasmin Diva do Milche Cake, Elias André e seu filho lindo, Elson André, Tamires Rodrigues, seus filhos lindos, Marcelo Gabriel e Miguel Guilherme, Rose Rodrigues, seus filhos lindos, Rebeca Vitória e Tauã, Fernando Cândido Xavier e sua linda filha, Gabi Xavier, Lucimar Silva da Bahia, Alex Cabelo de Leão e sua mãe linda, Dona Margarida, Jaqueline Majesco de Curitiba, Paraná, Lucel Cândido, Cici das Estrelas, seus filhos lindos, Elvis, Rebeca e Felipe. Luane Venâncio. Observação importante, ou você os mistérios da escuridão. Se vocês querem ganhar um Restreva Salve, vocês têm que comentar sempre o último vídeo postado no canal, a última postagem que eu fizer na comunidade ou me pedir um salve no particular, para que assim eu possa saber quem de vocês quer ganhar um Restreva Salve. Peço a compreensão de vocês, pois graças a Deus a família do Eu Vou Seus Mistérios da Escuridão está crescendo. E essa foi a melhor forma que eu achei para me basear nos salves. Como os Restreva Salve geralmente são postados no vídeo sim e outro vídeo não, aconselho a vocês a comentarem sempre todos os relatos. Dessa forma, não há perigo de vocês ficarem sem o salve. Combinado, meus amores? Sem mais um Restreva, beijos de luz a cada um de vocês. Se você gostou, se inscreve no canal, deixe o seu like, me envie a sua história. Eu terei prazer em contar a sua história aqui no canal. Ative o sininho de notificação, para que assim vocês possam receber as notificações de lives,
vídeos e recados postados no canal, o e-mail do canal, caso vocês queiram me enviar relatos, é euvocêeosmistériosdaescuridão@gmail.com, tudo em letra minúscula e sem nenhum acento. Ou vocês podem me enviar pelo WhatsApp ou pelo Facebook do canal, que está GRP Grazi. Lembrando que na descrição do vídeo abaixo, vocês vão encontrar todos os links citados acima. Quero fazer um convite a vocês, participem da live comigo, todo sábado às 20 horas, onde eu conto relatos verídicos ao vivo, trago notícias mundiais para deixar vocês atualizados sobre o que está acontecendo no Brasil e nos demais países. Também temos o conto da minha prima, escritora, talentosíssima, Jéssica Rebouças. Temos também a Teoria da Conspiração, nosso novo quadro, A Idiotice Humana Não Tem Limites. E a interação com vocês, meus amados e amadas, inscritos e inscritas no meu canal. Conto com a ilustre presença de vocês. Todo o trabalho realizado por mim e minha equipe é feito para vocês com carinho, amor e total dedicação, pois vocês, meus inscritos e inscritas do meu canal, merecem somente o melhor. Um hash trava beijos caloroso a cada um de vocês e até a próxima história.